Só me passou uma coisa pela cabeça na hora do acidente. A Helena me paga. Porque naquele momento, Helena, naquela hora, qualquer coisa de ruim que tivesse acontecido no mundo, sei lá, explosão de uma bomba atômica, queda de um avião, um terremoto, qualquer coisa, a culpa teria sido sua, qualquer coisa. Eu entendo. Eu peço desculpas. Se eu pudesse voltar atrás, eu não teria feito o que eu fiz. A Joyce não me perdoa por isso até hoje. Você não teve culpa nenhuma. A culpa foi toda minha. Desse meu gênio estourado, explosivo. Isso já era pra ter acontecido antes, Helena. Não sei como aconteceu. Mas não é sobre isso que eu queria falar com você. Eu sonhei com você essa noite. Não só com você, mas com a família toda. Eu, você, Valquíria, Joyce, Luizinha. E a nossa neta, Helena. A nossa netinha. É um sonho limpo, claro, cristalino, presente, muito presente. Parecia até que estava acontecendo agora, nesse momento, sabe? Você estava no apartamento, preparando a árvore de Natal, com aqueles enfeites coloridos, aquelas bolas, aquelas luzes, aquelas coisas, todos aqueles enfeites que nós comprávamos todos os anos juntos. Ontem mesmo eu estava comentando sobre isso. Alguns até estão quebrados. Estávamos todos reunidos no sonho, como sempre fazíamos, todos os anos. E eu sentado com a nossa netinha no colo. Ela já tinha nome, sabe, Helena? Era Alice. Alice era o nome que a Joyce tinha escolhido pra ela. Eu te confesso que eu começo até a me arrepiar todo, só de me lembrar. Ela sentada no meu colo, ela tinha uma presença tão forte, Helena, tão viva. E te juro por Deus, eu fico arrepiado. Eu consigo te descrever a cor dos olhos dela. O rosto, o cabelo. E ela sentada no meu colo, olhava pra mim, eu olhava pra ela. Eu ficava comovido. E acordei. Acordei com os olhos cheios de lágrimas, feito uma criança. Eu chorava. Chorava muito mesmo, um choro forte, mas um choro bom. Um choro de pai, Helena. É linda a nossa netinha, né? Muito linda. Acordei chorando. Um sentimento tão forte, Helena, tão grande, de gratidão por tudo aquilo que eu tive e que perdi. Por tudo aquilo que você tem, Assunção, e não perdeu. Helena, você é uma grande mulher. Você me ajudou muito, sabe? Eu sempre reconheci isso. Mesmo tendo brigado com você e com a Joyce. E ela, a Joyce não podia ter uma mãe melhor do que você, mais dedicada, mais generosa. Eu podia falar, eu podia contar que... Eu só fiz o que toda mãe deve fazer.
Você não deve ser grato porque eu cumpri com a minha obrigação. Nós vivemos tantas coisas juntos. Uma pena que eu acabe assim. Não fala isso, Assunção. Não fala isso porque não é verdade. Não é verdade. Era isso. Eu precisava te contar esse sonho.